Um coral de crianças de 8 a 14 anos se apresentou em Brasília por uma causa nobre. As crianças promoveram um evento em apoio às vítimas da guerra civil na Síria. Todos devidamente vestidos e alinhados para a apresentação que já vai começar. O coral Totus Tuus, nome latim que significa todo teu, foi idealizado pelo Sr. Paulo. Ou tio Paulo, como todos o conhecem. Essa convivência, essa troca de experiências, e entre eles não existe nenhuma separação. As idades são parecidas, mas eles vivem realidades distintas e são de diferentes níveis sociais. A atenção é voltada para eles, mas embaixo, logo à frente, está aquele que os ensina por meio de gestos firmes. O jovem maestro, de 25 anos, transmite com segurança ensinamentos preciosos que com o tempo se desenvolvem e trazem como presente dias assim, de verdadeiro espetáculo. O concerto de hoje, por exemplo, foi uma iniciativa delas. Elas tiveram a ideia, elas disseram, por que a gente não faz um concerto com o pensamento na Síria? O coral Totus Tuus se apresentou aqui na Catedral Metropolitana de Brasília. A apresentação foi em solidariedade às crianças sírias, vítimas da guerra. O trabalho deles é belíssimo, tanto quanto a iniciativa de apoiar esta causa, que partiu delas próprias. Entre os presentes estavam autoridades da Cúria Metropolitana e também o embaixador da Síria no Brasil. A Cáritas Brasileira, que é uma entidade de promoção e atuação social em defesa dos direitos humanos, lançou, em parceria com a CNBB no mês de fevereiro, uma campanha para a arrecadação de fundos para o povo sírio. E a gente tem dois grandes objetivos com essa campanha. O primeiro é trazer a situação da Síria para o povo brasileiro, mostrar o que está acontecendo e fazer com que o brasileiro passe a defender o povo sírio. E aí a defender a paz na Síria e, consequentemente, a paz no mundo, né? Apenas um teclado, um violoncelo e um violino acompanham as vozes poderosas destes pequenos. Na noite de ontem, eles cantaram pela paz. Um gesto simples, belo, mas que mereceu muitas aclamações e aplausos.